não sendo mutismo, como seria para entrar no silêncio? Trata-se de ter a mente positiva como primeiro passo. Você não pode entrar em silêncio artificialmente, nem simplesmente deixando de falar, porque o silêncio não é só físico, o silêncio não é só da voz. O silêncio é um estado em que a consciência penetra. O silêncio é um estado interno dentro do ser, no ser mais profundo. E ali a nossa consciência penetra. Então, para você penetrar no silêncio, você precisa começar por ter a mente positiva, por substituir a mente negativa, os pensamentos negativos, todo esse ruído mental, substituir isso por uma atividade mental positiva. E o silêncio surge gradualmente, à medida que nós vamos procurando esse contato interno. Então não é fazendo silêncio que você chega no silêncio, não é fazendo silêncio físico. É você indo para o seu interior, é você buscando o seu interior e gradualmente você então vai se aproximando deste estado.